Olá, amigas. Hoje eu vim pagar a promessa, né, da semana passada e vou ensinar vocês como fazer esse padrãozinho aqui, os movimentos para fazer esse padrãozinho de quilting, fazendo tudo de uma vez só, com um arremate apenas aqui, no começo e no final. Nós vamos começar aqui nesse cantinho, vamos fazer todos esses movimentos aqui, tendo que arrematar apenas uma única vez. Como sempre, né, eu vou usar essa caneta. Essa grafite mais fininha aqui para poder fazer a marcação as minhas linhas guias, né? Então, esse bloquinho aqui seria o quê? Um bloco de nine patch. E eu vou fazer as marcações que eu precisaria para fazer esse trabalho da melhor maneira possível. Então, eu vou fazer as marcações bem simples, o menor que eu puder fazer. Então, para mim, eu vou fazer aqui, encontrando o centro. Eu já acho que esse tracinho ficou grande demais, vou dar uma diminuída. E eu vou fazer, nesses cinco bloquinhos aqui, eu vou fazer esse xizinho. Que vai me ajudar a encontrar o ponto central, que é onde eu vou deixar o centro das minhas flores, que eu vou colocar nesses bloquinhos. Esse aqui seria o equivalente a um bloco de 15 por 15. Tá? Sendo que eu tô fazendo ele aqui em polegadas, que daria 6 polegadas, 6 por 6 polegadas. Cada quadradinho desse aqui seria o equivalente a 5 centímetros, né? Ou 2 polegadas, dependendo da medida que você vai usar, certo? Então, aqui, sim, já fiz. Aí, aqui, só pra me dar, só uma guiazinha. Pra quando eu vou fazer a folha, né, o centro da folha, eu vou fazer um tracinho aqui, tá? Não é que seja a coisa mais necessária do mundo, mas assim, linhas guias sempre dão ajudam a gente a se orientar quando a gente vai fazer as marcações. Então, eu vou fazer essa marcação aqui só pra. E nem vou até o final, porque eu não vou precisar dessa linha assim aqui até o final. Então, ó, já terminei aqui. O que que eu vou fazer? Vou pegar aqui meu lápisinho 6B, que vai representar o traçado na máquina, né? Primeira coisa que eu faço é todo o travamento dessa área, e aí eu começo aqui, tá? Opa, peraí, eu me esqueci. Me esqueci de fazer o. Encontrar o centro dessa pecinha aqui. Quando eu fico conversando muito, eu acabo me atrapalhando. Então, vamos aqui. Vou começar fazendo essas florezinhas. Vou começar nesse sentido aqui. Vou fazer todas essas flores e folhas. Quando eu terminar aqui, eu termino de fazer essa flor aqui e depois volto finalizando. Esse vai ser o movimento que eu vou tentar fazer. E eu vou ficar quietinha aqui, porque se eu falar muito, eu acabo confundindo aqui os movimentos, tá? Então, ó. Aí eu vou puxar as duas linhas para cima e vou começar aqui. É uma curva, né? Esse movimento que eu vou fazer, ele é bem simples, porque é apenas, ó, uma curva em S, e aí eu desço ela bem para baixo, tá? E aí eu desço ela bem para baixo, essa curva em S. É esse que é o movimentozinho para fazer essas flores. Então, vamos aqui, ó. Eu vou começar fazendo esse movimento aqui, só a parte de fora dos quadrados. Então, vamos aqui. Ó. Subo. Desço. Sempre vou encostar aqui nesse cantinho. E aí, agora vamos fazer a folha. A folha, como é que eu vou fazer? Eu vou virar um pouquinho só para melhorar o meu movimento. Eu vou fazer uma curva assim, ó, mais ou menos, que vai parar um pouquinho aqui na metade desse traçado, ó. Venho. Aí eu chego bem aqui, o que é que eu faço? Eu faço uma curvazinha interna para cá, para dentro. E aí eu venho aqui e fecho ela bem aqui nesse cantinho. E aí vou virar mais um pouco, porque eu vou fazer esse movimento inverso. Né? Vou primeiro fazer uma curvinha em C pra cá, faço mais uma curvinha por fora dessa que eu fiz, né? Pode até ser um pouco maior, e venho fazendo essa curvinha aqui, ó, certo? E eu vou subir aqui até
quase lá no final, e volto aqui fazendo essa espinhazinha da planta, né? E terminei a minha folhinha. Ó, como ficou bonitinha. Ela ficou um pouquinho magra, mas isso não tem problema. É a mão livre, então ele nunca vai ficar perfeitinho. Ó, aí eu aqui de novo. Vamos agora, só vamos repetir esses movimentos aqui o tempo todo. Terminei aqui a parte de fora, né, todos os desenhos mais externos. Agora eu vou fazer esse daqui, ó, que é o de dentro. Ok. Antes de eu terminar essa partezinha aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou criar duas coisinhas aqui internos, ó, dois extremos, dois. Eu chamo de fazer uma florzinha interna aqui dentro, ó. Eu faço essa florzinha e aí sim, agora aqui, eu volto fechando. E aí, a partir daqui, eu vou fazer a mesma coisa também, ó. Desço, antes de fazer essa última aqui, eu venho fazendo essas florzinhas aqui, ó. Tá, ó. Certo? Inclusive, ó, eu uso até essa marcaçãozinha aqui, ó, pra mim poder, esse xizinho que eu fiz, pra eu saber que eu faço uma pétalazinha de um lado e uma pétala do outro. Termino bem aqui e olha como fica bonitinho, tá? Aqui tá o nosso projetinho. Agora a próxima etapa é a gente ir pra máquina, eu fazer a minha amostrazinha pra vocês terem uma ideia de como é que ele vai ficar quiltado.
Então, amigas, estamos aqui para mais uma expectativa realidade. Vamos ver como é que ele ficou. Aham, tá aqui, ó. Deixa eu botar um pouquinho mais para trás. Opa, botar um pouquinho mais para trás para vocês verem. Ah, é aqui. É esse aqui que é o nosso, que ficou o nosso projetinho. Eu achei que ficou muito bonito, ó. Tentar tirar aqui o excesso de sombra, porque tá um pouco nublado aqui hoje. Essa já é a segunda vez que eu tô gravando, porque estamos num tempo de chuva que não ajuda. Então, é assim que fica. É um projetinho que ele requer um pouco de habilidade, mas requer que você memorize bastante os movimentos. Então, eu tomei o cuidado de quiltar exatamente como eu desenhei aqui para vocês, para que fique cada vez mais fácil de vocês lembrar os movimentos que eu fiz, tá? Então, é isso, amigas. Eu espero que vocês tenham gostado. Essa aqui é a minha proposta para vocês hoje, tá? Espero que vocês possam se inspirar com elas, tenham gostado. Semana que vem eu vou vir com esse padrãozinho aqui, ó, que eu acho que é muito bonitinho. Dá pra você botar em várias coisas, dá pra fazer bolsa, tem um efeito visual muito bom, né? E também eu tô também trabalhando nesse projetinho aqui. Muito obrigada pra vocês que ficaram aqui até o final acompanhando a execução desse quilt. E semana que vem volto com mais novidades para vocês. Um grande beijo e até o próximo vídeo.